Sul-Americana é uma banda cearense de indie rock formada em 2012. Já lançou 2 EPs e é composta por Lucas Espínola no vocal e guitarra, Hugo Lage na guitarra, Thiago Vieira no baixo, Zilton Senna nos teclados e sintetizadores e Ian Nunes na bateria. Agora vamos com o clipe Por um Fio, da banda Sul-Americana.